A sincrofisioterapia e clínica médica é o que você precisa. Psicoterapia, reabilitação, consulta médica e acupuntura. Venha para a Sincron. Agende seu horário pelo fone 3672-2278. Nossa equipe flagrou o desrespeito de motoristas ao transitar com caminhões pesados e equipamentos agrícolas na Avenida Dom Vicente Scherer. Com o constante desrespeito de alguns motoristas, a avenida, que foi recentemente pavimentada, pode apresentar alguns problemas em um futuro próximo, em vista no que acontece em outras ruas da cidade. A placa sinalizando a proibição dos mesmos está visivelmente localizada na Avenida Dom Vicente Scherer, na esquina da Rua Tamandaré, por onde deveria ser realizado o desvio.